Pessoal, trouxe para vocês aqui kimono infantil, tanto masculino quanto feminino, é um kimoninho unissex, tá? Eu tenho nesse mesmo anúncio disponível nas cores preto, azul e branco. Eu vou pegar o azul aqui para mim falar a respeito dos detalhes desse kimono, mas todos eles são o mesmo material, o mesmo acabamento, o mesmo bordado, só muda o quê? A cor mesmo, que ele é azul, tá? Então eu vou começar pela calça aqui, ó. Calça desse kimono, calça de algodão, muito, muito bacana lá, tá? É, o que acontece, ó, repara o detalhe dos acabamentos dele, ó, todo reforçado com costura aqui, ó, com os travetes, tá vendo? Então não acontece de rasgar. Cordãozinho na calça, tá, pessoal? Cordão de algodão vai amarrar, ajuda bastante a não ficar caindo lá. Uma coisa importante, ó, sobre o meu kimono, olha que bacana, pessoal, ó. Todo ele costura tripla, tá vendo? Ó, tripla. Então não vai acontecer de rasgar, tá? Não é porque é para criança que precisa ser um material frágil, é um material muito bom, um material muito resistente. Mesmo sendo para criança, a ideia é que dure bastante tempo. Eu digo mesmo sendo para criança, porque às vezes, ah, é leve, é pequeno. Não, tem as puxadas, a criançada sai na porrada que a gente sabe, então tem que ter uma armadura de resistência lá. No meio das pernas, ó. A gente coloca material de kimono, como você pode ver, é trançado aqui, ó. Então, ó, pode puxar que não vai rasgar, tá? Repara que em todo o kimono ele tem costura tripla e tem reforço, ó, todo ele travetado. Outra coisa importante, repara que no joelho vem um reforço, ó. Só que não é só costura não, é dois tecidos aqui, ó, tá? É um por dentro e um por fora, tá? Ó, é dois tecidinhos lá, tá? Ó, eu tô puxando uma mão por baixo aqui e uma mão por cima. Então, muito forte. Outra coisa bacana, a gente sempre coloca uma fita fechando a boca da calça e a boca da manga. Agora eu vou pegar a parte de cima lá. Lapela do kimono. Olha que legal. Nós damos uma lapela na linha infantil de 6 milímetros. Com mais o pano, dá 8 milímetros, tá? Tem pegada, tá vendo? Não é aquela lapelinha frouxa, não. Coisa boa mesmo, ó. O material da parte de cima, a gente usa um trançado leve, tá? Muitas marcas até usam esse trançado para adulto. Mas a gente usa esse leve para infantil, tá? Ó. Olha que bacana, ó. É um trançadinho mesmo. É kimono trançado, trançado mesmo, tá? Não é material de algodão. Repara que na lateral, ó, reforço, tá vendo? Reforcinho emendado, ó. Olha aqui, ó, para não rasgar no meio, ó, a costura, bota a costura aqui, bota o viés, ó, que show. Lapela, seis costuras também, ó. Olha que negócio diferenciado, ó. Repara que na pala deles aqui, ó, na pala vem reforço também, ó. Aqui é duplo também, ó. Pro cara rolar, ó, de costas pro chão. Todo o nosso material reforçado é duplo, não é só, ó, a costura. Olha que bacana. Uma manga vem o petzinho, a outra manga vem o pet também, ó. O pet da nossa marca. Olha que diferenciado esse kimono, ó. Então, pessoal, esse é o kimono infantil, tá? O kimono modelo green. Tá, que vai estar no anúncio lá, kimono infantil modelo green. Ah, qual o tamanho que meu filho usa? Será? Eu tenho. O meu filho tem tal altura e tal peso e tal idade. Tem um guia de tamanho em todos os nossos produtos, tá? Caso você não entendeu ali o guia, não conseguiu se localizar por ali, você manda uma mensagem para nós. Pessoal, ó, da Innerguard, na loja do kimono, meu filho tem 8 anos, tem 1,15 m e 28 quilos. Qual o tamanho que eu uso? A gente vai te explicar, tá? Tenho ele do M0 até o M4. Kits com faixa, sem faixa, com outras peças, mas aí cada anúncio vai ter o seu. Mas o detalhe do nosso kimono infantil é isso que eu te falei. Pessoal, muito obrigado. Bons treinos para esses guerreirinhos aí.